Ligados no Sexto Round, está no ar a edição de número 250 do nosso podcast, a sua resenha semanal de MMA. Renato Rebelo aqui, como sempre, abrindo alas. E hoje vamos falar sobre um dos melhores lutadores do mundo, peso por peso, entrevistá-lo, né? Você que está lendo o título do vídeo já sabe quem é, mas vamos manter o mistério mais um pouco, porque antes quero falar com ele aqui, a grande revelação do Sexto Round, Lucas Carrano, nosso jornalista de Divinópolis para o mundo. Como tá, querido? E aí, Renato, amigos do Sexto Round, muito bem, cara, muito bem, muito feliz de estar aqui com esse convidado surpresa, que não é surpresa, né, uma figura aí que não só é brilhante no MMA, mas também uma simpatia de pessoa, então vai ser um prazer também entrevistá-lo e, boa, bora lá para essa edição do podcast sem mais enrolação. É, e eu falo aqui com ele, né, Patrício Freire, o Pitbull, o currículo é extenso, né, duplo campeão do Bellator, campeão peso-pena, campeão peso leve, que está participando do GP da categoria, que vale US$1 milhão. Ele avançou na última quinta-feira para a semifinal, nocauteando em pouquíssimo tempo o português Pedro Carvalho, e agora vai enfrentar Emmanuel Sanches na semifinal desse GP. Já lutou com o Emmanuel Sanches, venceu em 2018. Patrício, muito obrigado pela sua presença. Como você está? Como está esse espírito? Você já está de volta a Natal, Rio Grande do Norte? Tá feliz, tá satisfeito ou você é um daqueles eternos insatisfeitos que não comemoram nunca e querem sempre mais? Renato, Lucas, galera do Sexto Round, para mim é uma satisfação estar aqui podendo falar com vocês. Quando o Matheus me disse, ó, a galera do Sexto Round quer fazer um podcast aí, quer falar com você, eu digo, opa, faço questão de dar uma palavrinha com os caras aí, que os caras estão levantando minha moral bastante. Tô gostando dos vídeos aí, das análises. Pô, merecido. Valeu, obrigado, agradeço desde já. Pô, aí respondendo a pergunta, Renato, tenho que me manter focado, né? O campeão sempre tem um alvo na testa, se eu me acomodar, aí o bicho pega. Tem que estar treinando motivado, já vou pra academia. Fabio Maldonado. Fabio Mababo. Eu notei que depois da luta, né, a rixa com o português, com o Pedro Carvalho, foi muito longa, né? Porque a luta foi casada já tem quase um ano, né? Você escolheu ele no GP. E toda a provocação, né? Chegaram lá no seu Instagram, colonização de Portugal, do Brasil. E você, talvez um dos nocautes mais rápidos e impactantes da sua carreira, né? Um desfecho muito plástico. Você parecia meio puto ali depois do final, sério. Não deu um sorriso depois da vitória. O que estava passando ali na sua cabeça? Eu até estava comentando isso aqui com a galera. Pô, na hora eu estava muito focado ainda. E eu vi que senti ali a presença de Sanches do lado de fora. Digo, não, venci aqui, mas aqui é apenas a metade do percurso. Ainda tem um adversário ali me esperando, já do lado de fora. O cara já está classificado para a semifinal, então o compromisso não acabou. Vamos comemorar isso só depois que vencer o GP, depois que o Brasil chegar no topo, mais uma vez. E depois de todas as provocações, o Pedro Solá te deu um abraço, né? Não sei o que ele falou para você, mas ele foi ali, reconheceu a superioridade e fica por isso mesmo, né? Não carrega para frente a rivalidade. É, eu cumprimentei a equipe dele, né? Cumprimentei ele, ele tava triste lá, com a cabeça baixa. A gente vê, eu já passei pelo que ele passou, né? De ser novo, ser confiante demais e um dia enfrentar a derrota. Não fui derrotado como ele foi, daquela maneira dura, mas ele cavou aquela energia para cima dele, né? Ele tava repetindo a mesma fórmula que Conor McGregor fez no início da carreira ali no UFC. E só que ele não se deu conta que ele não é Conor McGregor e eu não sou José Aldo. Então, duas coisas distintas aí. Então, teve que tomar aquela lição da vida. Ele estava muito focado em fazer alarde, eu estava focado na luta, focado na vitória, tentando dar um passo à frente do GP e aconteceu o que aconteceu, venceu quem foi melhor. É, Patrício, tem muito tempo, né? Eu estava dando uma olhada no seu cartel aqui, muito tempo que você não lutava com alguém que falava português, né? Então, assim, desde 2013. Então, eu queria saber, assim, como que foi a luta, vocês ficaram se falando, deu para pescar alguma coisa ali que o Pedro Carvalho falou? Você também falou alguma coisa com ele antes, depois do nocaute? Como é que foi essa interação aí? Porque é algo raro, digamos assim. Verdade, eu não tinha parado para pensar nisso. Fazia muito tempo mesmo que eu não enfrentava alguém que falasse minha língua. É, na pesagem, a gente trocou algumas palavras. Ele falou, tô aqui agora, vamos ver e tal. Eu disse, ó, você tá nervoso e amanhã você vai perder. Falei isso aí. Lá nos bastidores, né, quando a comissão técnica nos chamou para ir para já na fileira de entrar para subir a rampa, ele estava olhando para mim, se mexendo e me fintando ali com os olhos, querendo mostrar superioridade, mas dava para ver que era tudo como se fosse
uma cena, ele tava como se fosse um ator ali. E eu, dentro de mim, muito concentrado, dizendo, vou bater em você, encosta daí na cabeça. E foi o que aconteceu na luta. Quando eu venci, eu falei pra ele, ó, você é novo, você vai chegar lá. Tenha calma, você vai chegar lá. Eu dei até uma força pra ele. Eu fiquei... A gente sabe que é o sonho de todos os lutadores chegar lá um dia. E ele teve a chance de enfrentar o campeão, ele teve a chance de disputar o título. Não conseguiu, foi nocauteado, perdeu da maneira mais brutal possível. Mas ele é um atleta, um profissional, um pai de família. E eu fui lá dar essa palavra com ele. Espero que com isso ele tenha a cabeça mais aprimorada depois dessa luta. Todo campeão ele precisa de uma derrota para chegar lá no topo e se manter mais firme. Eu acho que é isso. Todo campeão merece passar por uma derrota antes. Maravilha. Qual é o seu plano para o curto e médio prazo no Bellator, Patrício? Você tem o GP, né? Para ser campeão, você precisa fazer pelo menos mais duas lutas. O Emmanuel Sanchez é a primeira. A segunda é o vencedor do Darren Caldwell com o AJ McKee. O AJ McKee é o favorito, né? Do outro lado da chave. Que vai ser essa quinta-feira, né? A gente transmite na ESPN Brasil. Depois, obrigado. Depois você também teria que defender o cinturão dos leves, se o Patrick não for escalado para a luta, né? E até agora não foi. E você ainda disse no portal do Vale Tudo que pensa em bater 61 quilos, que é uma possibilidade para você, e tentar vencer de novo o Juan Archuleta, que é um cara que você já venceu como peso pena. Seria uma guerra em três frontes. Você é um só, né? Então, como é que você gerenciaria esses múltiplos frontes? Acredito que você tenha confiança que você vai vencer esse GP também, né? É isso que você falou. A gente agora tem um GP, né? Tá disputando o GP agora, tá no meio do GP. E, infelizmente, o GP ele atrasou muito. Eu acho que ele já devia ter terminado. Mas teve que ter essa pausa agora por causa da pandemia. E aí, realmente, agora eu não sei se a organização tem tempo hábil para me colocar uma disputa de cinturão do peso galo, eu ainda estando com o peso pena e o peso leve como campeão. Eu acho, sinceramente, que o Bellator perdeu esse time por causa da pandemia. É impossível travar três categorias em um momento só. Agora eu realmente não sei o que vai acontecer. Até eu tô curioso. Olhando para o que você tem para o futuro, quem que você acha que é o adversário mais duro que você pode enfrentar? Imaginando, ó, Emmanuel Sanchez, AJ McKee, Darren Caldo, de repente um peso leve tipo o Ben Henderson, que foi um cara que você enfrentou e se machucou, né? Ou até o próprio Archuleta. Dessa galera que você pode enfrentar nas próximas rodadas, quem que você acha que é o cara mais duro e a luta mais difícil? Todos esses que você mencionou são duros. Só tem que levar em consideração o time que esses caras estão, né? O ritmo, quem tá com o melhor ritmo agora, eu acho que são os da outra lado da chave, que é Caldwell e AJ McKee. Eu tendo a dizer que o especialista sempre ele é o mais chato para você lutar, o mais duro. Quando o cara é completo, você consegue se virar com ele em todas as áreas. Você consegue fazer uma luta movimentada e às vezes ele é completo, mas não é melhor do que você em uma parte específica. Você faz a parte específica. Darren Caldwell seria o mais chato? Eu acho que ele seria o mais chato. Ele pode acontecer o seguinte na próxima luta dele. Ele pode amarrar o cara por 25 minutos, só finalizar logo. Como também tinha que pode nocautear ele rápido. Os dois são muito difíceis, mas Caldo ele traria uma luta mais complicada, eu acho. Patrício, você tá no Bellator aí há muitos anos, né? Chegou lá em 2010, então já vai aí para uma década. Desde a época que o cage era tatame, era cinza escuro ainda, né? Então, assim, passou pela época dos torneios e agora nessa gestão aí do Scott Coker, enfim. Eu queria saber de você o que mudou nesses tempos, como é que você avalia essa mudança e, para você também, qual o modelo era melhor? Porque o Bellator, durante muito tempo, tentou aplicar um modelo ali que seria só com torneios. Hoje em dia, veio para um esquema que é mais assim, as categorias vão se mexendo e aí agora colocou torneios também, Grand Prix, mas, enfim, qual esquema é melhor para você, pessoalmente, e como é que você avalia essa mudança ao longo dos anos, já que você é um quase sócio, né? O dia que sair vai ter que pegar uma participaçãozinha ali no Bellator. Patrício, deixa eu alongar um pouco a pergunta. O Scott Coker, né? Os lutadores gostam muito de tratar com ele, diz que ele é meio paizão, e você trabalhou com o Bjorn Rebney também, que muita gente não gosta. A diferença dos dois chefes. Eu acho que a parte de ranking não está sendo muito respeitado hoje, né? Você vê que, às vezes, muitas pessoas estão ranqueadas, estão lá na frente e chega um cara ali da sétima colocação e disputa o título porque está falando melhor, porque fez um nocaute mais bonito. Enfim, porque os fãs querem. Então, o ranking ele não está sendo muito respeitado hoje em dia.
Mas, na minha visão, tem espaço para as duas situações. Tanto torneio quanto o ranking. Ou a luta que os fãs querem ver. A gente sabe que o esporte é um entretenimento e depende de visibilidade para se manter vivo, né? O esporte ele tem que estar com isso aí atralado. Para mim, cabe tudo. No meu ver, desafio tem que ser aceito. Você foi desafiado, aceita o desafio e luta. Mas cabe tanto o ranking como o torneio. Eu prefiro o torneio. É mais real. Você sabe quem está se classificando, quem merece estar na disputa de título, realmente quem está vindo com o maior número de vitórias, e aí você vai e dá a chance para aquele atleta lutar pelo cinturão. E a outra pergunta sobre Hebner e Scott Cuca, né? Cara, na época de Bjorn Hebner, eu não falo inglês fluente, eu entendo muito bem e arranho bem. Hoje, né? Mas na época eu não falava nada, não entendi nada. Então era muito difícil tratar com esses caras. Mas eu via que ele, o vice-presidente, era muito ruim de trato com os lutadores. E hoje Scott Cooker, né, e também Mike Kogan, que é o matchmaker da minha categoria, nós temos uma amizade muito forte. Então os caras são meus parceiros de trabalho. A gente trata muito bem, a gente janta junto, almoça junto, conversa sobre negócio, conversa sobre o desenvolvimento da organização. Então, para mim, hoje em dia está bem melhor realmente. E também eu sou campeão, né, tem mais peso na hora de falar. Verdade. Tito always says I'm using my mouth to get my opportunities. The only person I know that made money using their mouth is his ex-wife. Patrício, eu queria entender, a gente estava conversando aqui fora do ar, né, que a fórmula de bolo pro sucesso, né, ela não é complexa, ela é simples, né, basicamente repetição, força de vontade e tudo, abdicação, comprometimento, responsabilidade. E tudo isso que a gente escuta muito por aí. O difícil é a execução, né? Difícil é alguém, um indivíduo que seja capaz de dizer não para tudo, de se manter focado. Por exemplo, se você ler o livro do Michael Phelps, o cara esteve numa piscina às 5 horas da manhã, dos 7 anos de idade aos 24. Ou seja, ele dormiu tal hora, ele esteve na água gelada, enquanto os amigos saíam, bebiam, namoravam e faziam tudo mais, ele estava lá. Então, todo mundo quer ter 8 medalhas de ouro olímpicas, mas ninguém quer estar na piscina todo dia, 5 horas da manhã, certo? O problema é a execução, né? A fórmula de bolo ela não é complexa, o problema é a execução. Eu queria entender o que criou o Patrício Pitbull. O que na sua criação, pai, mãe, como é que você foi criado... fez essa pessoa que é muito obsessiva com o trabalho. Você voltou da luta, você já vai treinar hoje. Eu conheço você há muitos anos, né? Desde que você treina na Team Nogueira aqui no Rio de Janeiro. E a história que eu sempre escutei de você é que, cara, tem que te expulsar da academia, tem que te amarrar em casa, que você não consegue não repetir aquilo ali 1 milhão de vezes e tal. O que criou isso? Foi um exemplo de um pai, de uma mãe... uma forma rígida como você foi criada ou alguém que você modelou e a importância do seu irmão, né? Você tem um irmão mais velho, o Patrick é mais velho, todo mundo acha que você é mais velho, mas o Patrick é o irmão mais velho, né? São dois competidores natos que vocês competem desde o berço, né? Então, queria o seu ponto de vista para a formulação do Patrício Pitbull, duplo campeão do Bellator. Oh, pergunta maravilhosa. Você praticamente falou tudo aí que todo mundo já sabe, né? A gente... Parece clichê quando a gente vai falar que tem que se superar, tem que se dedicar, não sei o quê. Todo mundo sabe disso. Mas realmente o difícil é você fazer aquilo. É aquilo. Todo mundo quer os louros da glória, mas não quer o sacrifício. O principal nessa vida, no meu entender, é o sacrifício. Todo mundo vai ter festa de Natal, vai ter Ano Novo, vai ter Carnaval, vai ter Carnaval fora de época, vai ter São João, vai ter aquilo... Vai ter aniversário, mas você vai ter que escolher qual é a sua prioridade. Você quer ser o quê? Você quer ser o melhor do mundo? Então você tem que fazer a trajetória de uma pessoa que é melhor do mundo naquilo que faz. Então para você ser o melhor do mundo naquilo que faz, você tem que ter dedicação. Você tem que se sacrificar. Eu faço com prazer. E às vezes faço sem prazer também. Gostando ou não, você tem que estar lá no dia a dia batalhando pelo seu objetivo. É isso que você tem que fazer. E, Renato, a criação influencia bastante, sim. Meu pai é militar, apesar dele ser um pai... Eu chamo ele até um pai dócil. Ele não é um cara... Ele é coronel da polícia, ele é aposentado, coronel militar aposentado. E todo mundo acha, ele é coronel, ele é aquele cara do bigodão, brabo e tal, que fala grosso com todo mundo. Não, meu pai é super dócil. Um cara bem educado,
pratica atividade física desde criança também. Então, logo quando a gente era criança, ele gostava de fazer, já tinha muita competitividade entre meu irmão. E ele fazia muitas apostas assim, vamos ver quem corre mais, vamos ver quem pula mais alto. Você, além de mais novo, é menor do que o Patrick, né? Isso, sempre fui menor. Então, quando eu nasci, o meu irmão já era melhor que eu em tudo. Então, eu tive que começar a tentar vencer dentro de casa, né? E eu tava até falando com você antes aqui, vou até repetir, que até hoje eu não consegui superar o poder de nocaute que ele tem. A gente tava vendo os recordes aí no Bellator, ele tá na minha frente, número de nocautes. Então, a gente tava brincando, ó, vou passar você já, viu? Então, influencia muito a criação. A nossa mãe, ela sim tem um pavio curto, gosta de resolver tudo na hora. Vai pra casa desmoralizado por ninguém. E combinou ali com a frieza e a cautela do meu pai, nasceu os dois irmãos aí, os Pitbull Brothers. A minha criação, né, tendo meu irmão ali como maior que eu, mais forte que eu, me ajudou muito. Nos dias de hoje, você vai ver, todo lutador que vai me enfrentar, ele fala, eu sou maior do que você, não sei o que, isso aí, pô, isso aí, eu nasci com alguém sendo maior que eu, mais forte que eu, isso aí não faz diferença pra mim. Eu nasci sendo forjado no calor da batalha mesmo, realmente. E como é que, assim, imagino que a pessoa que mais te socou nessa vida foi o próprio Patrick, né? E vocês já saíram na mão no meio de casa pelo nugget maior, pelo pedaço de frango melhor? Tem muita história de porrada entre vocês. Porrada que eu digo não regulamentada, né? Dentro do cage no treino, mas sem limites. Isso é o que aconteceu mais nas nossas vidas, isso aí. Porrada por causa que o pai botou um copo de suco maior pro outro e o ciúme, né? Lógico, não é por causa da comida, é por causa do ciúme. É, mas tinha muita briga dentro de casa. E aí, em 98... Eles já se machucaram? Ah, sim, sim. Quando nós éramos adolescentes, nós passamos, acho que um ano sem se falar, por causa de briga. E aí, o nosso pai deu um baixa nisso. Colocou a gente no jiu-jitsu em 98 e falou, ó, de vocês vai ser aqui, ó, na luta. Com disciplina e sem briga na rua. A gente também brigava muito na rua. Aquelas gangues de moleque de rua, a gente brigava direto. Aí nosso pai colocou no jiu-jitsu para disciplinar e aí a gente voltou a energia para a competição. Mas as brigas dentro de casa não pararam. A gente começou a brigar tecnicamente. A gente treinava muito jiu-jitsu, judô e depois kickbox. Então aí só não dava muito burro na cabeça, era do peito para baixo. E muito jiu-jitsu e judô dentro de casa. Quebrava tudo. E aí o nosso pai, para fazer vergonha, dizia, ó, a porta do banheiro tá quebrada, vai ficar quebrada até vocês ficarem adultos. E eu lembro que a mesa da sala quebrou também, e o sofá, e ele deixou lá do jeito que estava. Para saber que tem dois cachorros dentro de casa aqui, e vocês criaram vergonha na cara. Aí o tempo passou, a gente fez ali 14, 15 anos, foi engrossando o pescoço, e aí começamos a, em vez de brigar dentro de casa, começar a brigar com os de fora em competição real. Aí vocês pararam de competir, passaram a cooperar, né? E aí foi quando tudo mudou. Exatamente. E aí tudo mudou. Mas o Patrick sempre foi o meu principal sparring, né? Hoje em dia a gente não treina mais um contra o outro. Se machuca muito se for treinar. Agora um é corno do outro. É a melhor forma de subir junto é assim. Patrício, uma dúvida assim sobre percepção, né? A gente está falando um pouco sobre como é que foi a sua história, como que você se formou. E eu queria saber como que você se enxerga. Então, assim, como é que você se avalia como lutador profissional de MMA? O que que você acha que são suas principais qualidades? O que que você acha que te faz ser especial, diferente? Enfim, para você estar onde você está hoje. Acho que você... E, assim, eu acredito, e aí eu até quero que você confirme, se puder, que você se considera um dos melhores, se não o melhor lutador do mundo, né? Acho que é difícil o atleta não se ver dessa forma, mas eu queria entender qual que é o seu posicionamento com base nisso, como você justifica e ampara essa percepção. Eu gosto de superar o tempo todo. Eu sei que eu tenho que focar nos meus adversários, mas eu estou preocupado muito comigo, sabe? Se eu estou chutando bem com a esquerda, se eu estou chutando bem com a direita, se eu consigo lutar de canhoto dentro da academia, se eu consigo fazer tal movimento, se eu consigo ser curto e lutar contra um cara de 1,90m na academia e ele não me tocar com golpe reto. Eu gosto de sempre estar me superando, sempre colocando coisa nova no meu jogo. E isso me faz evoluir sempre. Então, se eu tenho aquela meta travada, não, meu jogo é esse, e eu vou focar nesse meu jogo, eu acho que eu tinha retroagido e ficado para trás. E é o que acontece com muitos campeões aí que ficaram muito tempo na dominância e hoje foram ultrapassados. É uma guerra de mim comigo mesmo, entendeu? Eu acho que é isso. E me vejo, sim, como o melhor lutador do mundo.
às vezes eu gosto de parar e pensar assim, quem tá por tanto tempo assim como eu, lutando por títulos e sem deixar cair o ritmo, sem deixar cair o nível, e pelo contrário, subindo o nível. Eu sou um dos únicos aí. Eu acho que John Jones também tá nesse meio. Khabib não foi campeão peso leve, nunca perdeu, mas também não ficou muito tempo sendo campeão. Ele tem quantas defesas? Três defesas. Ele não ficou muito tempo ali como campeão. Para mim, ele é um cara, um monstro, mas ele tinha muita luta boa ainda para se fazer. Ele bateu muito cara duro, mas faltavam algumas pessoas para ele limpar a categoria. Eu gostaria de ver ele de volta, na verdade. O Patrício, você está dizendo aqui que você quer treinar para ser ambidestro, para não ser tocado por um cara alto. Você estava falando sobre a tecnologia, né, para evitar overtraining, que talvez seja seu maior problema de não parar de treinar, que você usa no seu dia a dia. Você tem o karatê, você tem o kickboxing, aí você traz o judoca, você traz isso, você traz o wrestling. O seu dia só tem 24 horas, como o meu, como o do Carrano, como de qualquer um. E para você poder trabalhar em tudo isso, você tem que dizer não para muita coisa, né? E uma pessoa que diz não para muita coisa, inclusive vida social, etc e tal, e eu digo isso porque eu me identifico um pouco com o seu caso, ela não é fácil de convívio. Não é fácil conviver com uma pessoa que seja tão perfeccionista no seu trabalho ou qualquer coisa assim. Você não bebe, você não é de farra, quão difícil foi passar a juventude dizendo não, abdicando, de novo, o lance da jornada, né? Hoje, o Patrício é duplo campeão do Bellator, todo mundo quer ser duplo campeão, quer ganhar bem, quer ter uma casa legal, mas quão difícil foi na juventude, durante essa jornada, dizer não, e as pessoas dizendo que isso é difícil de trato, de que não é fácil conviver com você e tal? Além das pessoas dizerem que não iria valer a pena, eles não acreditavam no que você estava fazendo, né? Mas as pessoas que importavam para mim, que era minha família, eles acreditaram. Então isso para mim que fez a diferença. Como motivação em continuar a fazer o que eu fazia. A gente sabe que tem muitas datas importantes que a família tem que se reunir, Natal, Ano Novo, e eu me vi várias vezes ou não indo para essas datas comemorativas ou não aproveitando como deveria. Nunca deixei a luta para ter isso aí como minha meta, né? Farrear, beber. Então, sempre minha prioridade na vida foi o treino. Eu, muitas vezes, parecia ser uma pessoa antissocial. Então, eu queria ser campeão mundial. Eu sempre disse isso, desde criança, eu lembro. Todo mundo perguntava, você quer ser o quê quando crescer? Eu comecei falando, eu quero ser policial, igual meu pai. E a vida foi me levando para o lado da competição e eu comecei a falar, eu quero ser o melhor do mundo. E até hoje eu faço tudo na minha vida, todo passo que eu dou, para ser o melhor do mundo. Um dia, quando eu perceber que eu não sou mais capaz de ser o melhor do mundo, eu paro. Então, tudo depende do meu resultado. Eu tenho que ser praticamente uma máquina. E você falou aí, Renato, que me conhece há muito tempo, desde a época da Tinogueira, e eu tava pensando, cara, um dia desse eu tinha 20 anos, e já tô com 33. Eu nem percebi o tempo passar. Só ali, enclausurado, treinando, aproveitando os momentos da juventude para me tornar um campeão, né? Exatamente. Parece aquela frase de Muhammad Ali. A gente tem exatamente a mesma idade, né? Eu conheci vocês aqui no Rio de Janeiro. Não sei se você lembra, né? Eu fiz um vídeo na casa do Patrick, né? Que ele tava indo lutar com o Ed Alves, ele comendo um Big Taste antes da luta, um McDonald's. Pois é, bicho. Patrick lutou muito tempo de 70 quilos, mas pra mim, meu irmão, era um 66. Assim como todo mundo acha que eu sou um 61. É, pois é. Hoje ele tá pesado. Hoje ele, a idade tá um pouco mais alta. Ele, em off, ele tá com 82 quilos, 80. Mas antes, não. Ele ficava com 76 quilos, 75. Então, o Patrick era mais leve do que eu, a carreira toda. Batia peso comendo McDonald's. Ô, Patrício, conta rapidamente, qual foi a sua decisão de criar uma estrutura em Natal? Você treinou na Tinogueira, no Rio de Janeiro, por muitos anos. Você poderia treinar em qualquer lugar do mundo, você poderia morar nos Estados Unidos, se quisesse. Você faz intercâmbio com o Cerrudo, já treinou na AKA e tal. Qual é a decisão de manter o dinheiro no Brasil, o foco no Brasil? E quem se pergunta, né, dá para ser campeão treinando no Brasil, tá aí, né? Você treina em Natal. Exato. Então, Renato, o nosso treino aqui em Natal, mesmo antes de eu sair daqui e ir para a Tinogueira me preparar, ele já era muito bom. O nosso treinador que faleceu, né, meus dois treinadores, eles morreram, meus dois mestres morreram, Bruno Gouveia e Alexandre Bosco, já tinham um treino muito adequado aqui. Só que
a gente precisava de uma estrutura para dizer assim, ó, tô num time grande, esse time vai me trazer maior visibilidade, e o empresário também queria na época, e você lá vai ficar focado, você vai sair daqui de perto do seu bem-estar e vai ficar no seu treinamento adequado com atletas, todos eles querendo o seu melhor do mundo, e disse, não, vamos para lá. E eu fui para Tinogueira, fiquei lá um tempo, e peguei aquela experiência. Em um determinado momento, conversei com Patrick, Jason, Leandro e Igor, na época, foi os que eu levei para lá, né? Só, galera, meu irmão, a gente tá praticamente todo mundo aqui com contrato fechado com uma organização boa, acho que menos o Leandro na época. Vamos voltar para casa, velho. A gente tá aqui, tem muita estrela, tem muito cara do UFC, tem muito cara que é famoso, o treinamento é duro, é bom, mas nesse nível aqui a gente também tem lá em Natal, a gente pode até fazer melhor, porque o treino ele pode ser focado em nós, não é desmerecendo o Rodrigo nem o Rogério, mas meio que a gente era segundo plano, e eu já tinha ouvido, não, os caras não são do UFC, tá, o UFC tava bombando na época, os caras são do Bellator, então eu via meu irmão com a luta contra Eddie Alvarez, por exemplo, meu irmão ia lutar contra Eddie Alvarez, era a luta de grosso calibre pra gente, né, e tinha os caras que iam fazer luta preliminar do UFC, e os caras treinavam em cima do cage, e meu irmão treinando tatame lá embaixo, e eu cheguei e vi aquela cena, e disse, não, pô, a gente tem que voltar pra Natal, montar a nossa estrutura, e focar no que é nosso. Deixa os caras aqui, já são famosos, já estão bem reconhecidos, somos gratos a eles, mas a gente precisa focar na nossa trajetória, e a gente vai levantar o nosso nome, levantar a bandeira dos nossos treinadores, a nossa bandeira, e cravar aqui, dizer que no Nordeste também tem um canto bom para treinar. E acabou que isso, com o tempo, veio se tornando realidade, e hoje em dia está sendo o contrário. A galera vem do sul do país, do centro-oeste do país, para treinar com a gente, vem até de fora do Brasil, né? Cerrudo, Borrachinha, já veio aqui na academia, então Kelvin Gastelum, então isso é um sinal de que tá dando certo. Patrício, seguinte, se eu recebo pelo menos 10 mensagens por dia, 10 perguntas por dia sobre você no UFC, imagino quantas você não recebe, né? A vida inteira. A vida inteira. Imagino qual seja a pressão social, né? Porque... E a pior de... Renato, a pior de todas. Um dia você vai para o UFC. Ah, sim. Como se fosse algo que eu estou merecendo ir. A pressão social, imagino que seja enorme. Mas lidar com pressão social, como a gente já cobriu aqui no podcast, não é um problema para você, né? Da juventude treinando em vez de curtir a vida, entre aspas, você já está acostumado. Então, mas imagina, quando você vai na padaria, quando você vai no restaurante, porra, você é o campeão do UFC? Não, eu sou campeão do Bellator. Não, mas não é o UFC? Tem que explicar que o esporte é MMA, que o UFC é uma organização, o Bellator é outra. Você já tem respostas prontas, né, para essas perguntas, né? Mas imagino, assim, que, por um lado, você está acostumado, né, a essa realidade, porque 90% dos fãs não tem tanto detalhe, não é um público mais atento, mais hardcore. Mas, por outro lado, se eu conheço o competidor visceral dentro de você, também tem aquele desejo de falar, porra, por que, que não me reconhecem como número um? Eu sou o número um, eu acho que eu sou o número um, não sei, por que, que não me reconhecem? Então, como é que fica essa dualidade na sua cabeça de... Tipo o Michael Chandler agora, que de repente topou ganhar menos, o Ed Alvarez tentou ganhar menos. Como é que fica essa guerra na sua cabeça de repente dar um passo atrás para provar ao mundo o seu ponto ou não? E aí tem o lance do que as pessoas não entendem muito, o lance do comercial, né? Você é campeão, você tem contrato, o seu contrato tem cláusula de renovação automática, você é um dos lutadores mais bem pagos do Bellator. Scott Coker não vai abrir mão de um duplo campeão dessa forma. O que o UFC pagaria para você entrar lá, né, entre aspas, ser um iniciante da empresa, por mais que você já chegasse com um title shot, não será perto do que o Bellator estaria disposto a pagar para te manter, né? Então, como é que vira essa dualidade na sua cabeça? Você pensa, às vezes, em, cara, eu tenho que ir, eu tenho que provar para a massa. Não, eu tenho que ficar aqui, eu tenho que seguir no Bellator. Então, bem no começo, eu tinha mais esse sentimento. Pô, eu acho que um dia eu tenho que ir pro UFC e bater nos caras lá, porque eu tenho que provar que eu sou o melhor, etc. Mas aí, com o tempo foi passando, foi amadurecendo, eu disse, não, eu tô aqui, tô enfrentando caras duros, cara que tá saindo para disputar o título da categoria de cima. Eu bati aqui na cauteria em um minuto, então, porra, eu sou o melhor. Não importa em qual organização eu tô lutando, importa quais os adversários que eu tô enfrentando,
o que eu estou fazendo, quais os recordes que eu estou alcançando aqui. Então, acaba que com o tempo você não consegue ficar mais escondido. Vai ter uma hora que a galera vai começar a apontar para você e vai dizer assim, não, realmente esse cara é o melhor, mesmo ele estando naquela organização. Então, e se tratando do Bellator, é uma organização que ela não veio para ser a número 2. O Bellator dá todos os passos para ser a organização número 1. Os caras estão fazendo a contratação agora gigantesca nas categorias de base. Então, eles estão fazendo isso. Eles chegaram na Europa e disseram assim, ó, vamos pegar todos os lutadores que estão free e vamos contratar. Quando o UFC chegar aqui para fazer um evento, eles não vão ter nenhum lutador para contratar. Então, o Bellator está dominando por região. Eles estão fazendo isso com os russos, eles estão fazendo isso com os ingleses e com a Europa em geral. Eles contrataram muitos atletas aqui da Pitbull Brothers, foram na SBG, pegaram a galera. Então, os caras estão querendo crescer. E eu cresci junto com a organização também. O nível de competição foi aumentando, eles foram trazendo caras bons, também do UFC, saíram como tops de lá, e estão na organização. Então, basta você livre do contrato para o Bellator negociar com você, caso você seja no top 5, top 10. Então, é isso. Um dia a gente pensa, quando mais novo, em provar algo para os outros. E outro dia a gente vai ganhando maturidade, dizendo assim, não, estou feliz onde eu estou, gosto do desafio, vamos fazer um cross promotion, se você é melhor que eu, então vamos provar, vamos botar aqui os dois galos para se enfrentar e ver quem é o melhor de briga. E a bola está cantada, Volkanovski quer a luta, eu já apostei 1 milhão, chamei Dana White para o embate, só falta eles dar o primeiro passo. A gente sabe que é algo muito difícil de acontecer, mas está aí. O mundo só vai dizer quem é o melhor se tiver a luta e um dos dois vencer. É isso. Duas perguntas e uma para terminar. A chance de co-promoção do UFC com o Bellator, principalmente com o UFC tendo essa liderança de mercado, é praticamente nula. Isso. Imaginando que pela via convencional, de acabou o seu contrato com um, você assina com o outro. De 0 a 10, qual é a chance de um dia o Patrício ser lutador do UFC, como você pensa hoje? Essa é a primeira parte da pergunta. E a segunda parte da pergunta é Patrício Pitbull versus Alexander Volkanovski hoje. Como faz uma análise dessa luta e como seria? O futuro a Deus pertence. Eu não sei o que vai acontecer daqui para frente, mas posso sim ser lutador de outra organização. O Bellator é uma organização muito liberal, os caras são muito tranquilos. Se você não está satisfeito com o trato, eles não obrigam você a ficar. Eu sei que eu sou campeão, tenho 2 cinturões e eles não vão me liberar tão fácil. Mas também agora não é minha vontade querer sair. Eu estou sendo bem tratado, eu estou tendo bons desafios, que é algo que me move. Estou batendo recordes, quero deixar minha marca cravada de uma vez por todas no evento. E não vou fazer isso com a organização que me projetou. Então, mesmo eu tendo a oportunidade de cair fora, eu não vou sair assim do nada. Eu tenho uma gratidão por aquela empresa que investiu em mim também. Uma mão lava a outra, eu acho que nós somos parceiros de negócio. Então, e também tem outro lado, não, vamos pro UFC, vamos provar que aquele cara que foi forjado do Bellator pode chegar lá e bater em todo mundo, caso não aconteça o cross promotion, que é o mais difícil, né? A gente sabe, na minha visão, que o próximo passo do esporte, mesmo que demore a acontecer, mesmo que seja improvável agora, é isso, vai ter um dia que o MMA vai ser igual ao boxe, você vai poder enfrentar campeões de outras organizações, você vai poder unificar títulos. Isso vai acontecer mais cedo ou mais tarde. Eu gostaria que fosse da minha época. Por isso que eu já estou chutando apertando essa tecla o tempo todo. Espero que o tempo não passe, seja cruel comigo, né? Mas estamos aí. E qual foi a outra pergunta, Renato? Você contra Alexander Volkanovski. Todo mundo sabe que eu bato nesse cara. Isso aí é inquestionável. O cara, ele nocauteia ou finaliza? Você pode me responder essa pergunta? Ele nocauteia ou finaliza? É mais decisão, né? Pô, o cara é chato pra caralho, mano. Só enrola. Pula igual a pipoca. Chuta na perna, joga um jab de encontro, bota na grade, amarra. Ganha assim, com a regra de baixo braço. Eu vou matar ele. Dei matar lá o queixo dele rápido, primeiro round. Mão esquerda. 1, 2, 3, 4. Acabou. Bate. Acabou. É o Brasil. Júnior Cigano do Brasil. Sensacional. Meu querido Patrício, muito obrigado aí pelo seu tempo, por essas respostas. A gente embala aqui o nosso podcast. Muito bom, né, Carrano? Esclarece algumas coisas, a gente entende como pensa um cara de alto nível, né? Ah, com certeza. E como eu falei antes, né, além de tudo isso,
Ainda tem o fato do Patrício ser um gente boa de marca maior. A gente já tinha tido oportunidade também, como você, né, de trocar uma ideia com ele em off e tudo. Então a gente sabe que é um cara não só muito esclarecido, mas também muito carismático. Então, com certeza, não só para a gente aqui, mas para o pessoal ouvindo, vai ficar bem mais agradável. Carrano, tem abraço da cobrinha essa semana? O nosso digníssimo Chris Lee, que julgou a luta principal do último sábado entre Rafael dos Anjos e Paul Felder, cara, ele não merece o abraço da cobrinha, não. Ele merece o abraço do Instituto Butantan inteiro, né? Porque, pelo amor, como é que o cara viu 48 a 47, Renato, naquela luta? Não sou eu, até comentei na resenha pós-luta, né? Não fui eu, o Paul Felder ficou chocado na hora que falou, na hora que começou o Bruce Buffer lá falando: Judge Chris Lee scored this contest 48-47. Felder. Aí o Felder olhou pro lado e falou: que isso, cara? Tá louco? Eu ganhei essa luta. Tinha não que dá. Sair preso ali da... Porra, tem que prender. Talvez não seja preso porque pode alegar insanidade, né? E aí vai direto pra clínica. Não dá, cara. Então, assim, receba aí o abraço da cobrinha. Haja soro antiofídico pra resolver essa doideira, porque essa aí não deu, não. Esse resultado foi bizarro. Maravilha, Carrano. Um grande abraço pra você, que tenhamos uma boa semana de trabalho, né? Programação a pleno vapor. Com certeza. Muito obrigado, Renato. Muito obrigado, Patrício. Prazer dividir aqui os microfones com você. E, mais uma vez, parabéns pela vitória. E, cara, é isso aí. Vamos, né, trabalhar duro aí essa semana e entregar conteúdo aí pro pessoal que é fã de MMA. Patrício, eu estendo meus parabéns e agradeço novamente. Muito obrigado aí por doar seu tempo a gente aqui, para o pessoal entender como você pensa. Valeu, Renato. Valeu, Lucas. Obrigado aí, galera do Sexto Round, pelo espaço. Para mim é satisfação, como eu falei no começo. Beleza, pessoal, um grande abraço a todos. Fiquem ligados no canal do Sexto Round. O podcast também está disponível nas plataformas de áudio, né? Google Podcast, Apple Podcast, Spotify. E voltamos em breve. Tchau, tchau.